galerinha, tudo bem com vocês? Aqui é Marta Muniz Rotinas. Tem um pequeno canal aqui no YouTube, né? Para quem não me conhece, prazer. Eu me chamo Marta Muniz, né? E tô aqui fazendo um bolinho de farinha de trigo, bolinho simples para café, porém para inaugurar o meu forno novo, gente. Ó, meu fogão novo, né? Vou inaugurar ele, o forno dele. Vou ver se é bom, né? Porque o forno do outro era maravilhoso, tá certo, pessoal? Então fica aí comigo até o final. E aqui, voltando para o bolo, aqui eu botei 3 ovos de galinha caipira. Se for ovo de granja, eu coloco sempre 4 ou 5. Aí aqui uma xícara de farinha. Aí eu coloquei 3 ovos, 3 colheres de manteiga e 2 xícaras de açúcar. Agora eu vou colocar 3 xícaras de farinha de trigo, né? E o leite. E continuar batendo. Mas eu vou deixar a receita aí no canal, né? Um bolo fácil, prático, com poucos ingredientes. Para você estar aí fazendo aquele bolinho do café da tarde ou do seu café da manhã, né? Com facilidade, né? Sem ter que comprar aqueles bolos de padaria fedido a ovo, né, gente? Ok? Vamos lá. Vamos fazer o nosso bolo. Aqui eu vou acrescentar o leite, né? O leite tá gelado. Mas ele pode ser também em temperatura ambiente, certo? Aqui, ó, passo aí uma colher de pau, uma colher normal, como é que eu posso dizer? Ou uma espátula, né? Minhas espátulas já era. Só pra misturar a massa, né? Pra massa ficar bem homogênea, certo? Eita, Jesus! Não precisa bater muito, né? Para que a massa não perca a sua. O que eu tinha de bater, eu bati, né? Porque eu bato os primeiros ingredientes bem para quando eu for bater a massa com a farinha, só misturar, né, gente? Que minha massa já está, ó, linda de bonita, certo? Vou virar a câmera pra cá para vocês verem. Ó, aqui já são aqui, ó. Que tá pior bagunça, gente. Vocês não olhem não, viu? Ou olhem, né? Quem tem olho é pra ver tudo, né? Ninguém vai tirar os olhos pra não ver as coisas.
Aqui, pessoal, vou limpar essa bagunça, né? Mas vamos levar ao forno. Espero que ele não venha derramar. Vou inaugurar este forninho hoje. Ele já tá pré-aquecido, 180 graus, certo? E o calor que tá aqui hoje em Pesqueira não tá no gibi, gente. Ah, tá, eu tô achando essa grade muito baixa. Mas não vou mexer não, né? Depois é que eu olho. Então é isso aí, gente. Quando o bolo assar, né? Olha meus cabelos, gente. Virgem Maria. Eu tô no YouTube muito desmantelada. Misericórdia. Então, gente, quando o bolo assar, se ficar bonito, eu posto no canal pra vocês. Se não ficar bonito, eu não posto, né, galera? Beijos, ó. E até o próximo. Bye. Aí, pessoal, o resultado do meu bolo que eu fiz no meu forno novo, no meu fogão novo, ó. O resultado foi esse, ficou um bolo super fofo, ó. Porém, eu não gostei muito porque ó a diferença. Ele não assou o bolo igual, ou toda assim, ou toda assim. Ficou uma parte baixa e uma parte alta, ó. Olha a diferença. Certo, pessoal? Mas ele sai mosca bandida. Mas ele ficou um bolo bonito, né? Bem amanteigado. Bolo para café. Ó. Ó, pessoal. Super fofo, ó. Vou até provar. Bom demais, Juninho.